E aí, pessoal, estamos aqui na propriedade de nosso amigo seu José Rolim aqui, um amigo nosso. Conseguimos uma amizade através de eu ia passando, sem nem saber que nem conhecia, fazer uma pergunta a ele. Ele disse que assistiu o canal, daí já estou aqui fazendo um vídeo e digo a vocês a mesma coisa. Você que tem uma propriedade, que gosta dos nossos vídeos, convido que a gente também vamos passar uma tarde, uma manhã, comer um cuscuz. Já me convidei para comer um cuscuz com leite. Então o carneirinho também. E aí ele tá vendo falar de nós. Se eu já tava ali com cuscuz com leite, imagina o carneirinho. Tem uma galinhazinha, me chama que a gente vai também. Esse é bonito. É verdade, a alegria é o que vale, né? Mas a verdade é isso. Chegou no vídeo, dá um like, compartilha, se inscreve. E assim você ajuda o crescimento do nosso canal. Ajuda a divulgar essa cultura, esse povo maravilhoso que é um sertanejo. Exatamente. Tem coisa melhor que um sertanejo. Você que está em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, fora do país. Um abraço para todos vocês. Gente, não esqueça de compartilhar, não esqueça de dar um like. E também você daqui do Nordeste que está mais próximo, não esqueça de chamar a gente para a gente ir lá também fazer uma amizade, fazer um vídeo. Compartilhar aqui. O cara que está lá em São Paulo, imagina que tem pessoas que ficam felizes assistindo esse vídeo. Tá? Então, pessoal, vamos ao vídeo para não ficar enrolando. É, pessoal, estamos aqui visitando nosso amigo, seu Zé. Só conhece por isso aí mesmo, né? É verdade. Aí, ó, como é que é aqui? Está apoiado aqui, né, seu Zé? É verdade. Aqui é na parte do que, seu Zé? Aqui é o cinto, né? A palma e o potão. Essa é a lida do homem do campo, do sertanejo assim, ó. Verdade. Seu Zé Rolim, aqui tá o genro dele. E aqui é o Zé Rolim, né? É verdade. Seu Nael. Seu Nael aqui, ó. Vou chamar você de seu Nael, tô te chamando de velho, hein? Vamos passar aqui. Apaixonou, ó. É o primeiro sinal que você descobriu que você tá ficando... Tô ficando velho, né? É, que eu começar a lhe chamar de senhor. Meu Deus, o cara começou a dizer, seu Paulo, de golpenta, tô ficando velho. Mas quem não fica velho morre novo. É verdade. E a gente com 60 anos, com 50 anos, estamos jovens, quem quiser. É verdade. Eu tô com 58, me acho jovem. Mas somos jovens, mas os caras estão com inveja aqui, a gente quer ver pelo menos até 100 anos. É verdade. É. Pessoal, vamos dar uma olhadazinha aqui na alegria do sertanejo é quando nasce um bezerrinho. É verdade. E nasce sadio, né? É. Aí a boiada do seu Zé Rolim. Vem aqui, ó. Você é daqui da região mesmo, né? Sou daqui da região, São Paulo mesmo. Nascido e criado aqui. Vaqueiro, sertanejo. Vaqueiro, sertanejo. Então uma visão perdi correndo boi. Até uma visão de correr perdendo boi. Eu tava olhando ali, depois eu vou mostrar para vocês a foto do cavalo, os cavalos campeão. Correu com esse cavalo, né? Tá, assinei o telefone. Assinei o telefone, tá só a foto na parede. É, cor de recordação, né? Olha como é que é a boiada, pessoal. Aqui a vaquinha pariu, ó. É, aqui embaixo. Aí fez o bezerrinho, já levantou? Já levantou. Doeu, cadê nada, né? A vaca nem despachou direito, ele já... Aqui já fez o vaqueiro, tava lá outro. Girolãozão lá. Não é valente, não. Não, cara, eu vou pegar na quadra de jogo. Se fosse um holandês puro, ele tava. Ah, acabava pra soltar. Ah, não, é a porta dele, né? É, ali a porta dele. É. Olha, acabou de parir o bezerro, olha o bezerro, Deus bem ali. Deus bem. Aquela ali tá limpando o bezerro também. Deixa eu botar nessa outra lá. Não, quem pariu foi essa aqui. Quem pariu foi essa aqui. Essa aqui, né? Rapaz, tá comendo a praça. Tá comendo a praça na boca. Tá comendo a faceta. Isso é natural. Deus bem, viu? O boi é isso aí, é? Que coisa linda, Deus benza.
É, pessoal, aqui é a lida do homem do campo, viu? Oi. Tá muito perto dele, não. Eu não confio muito, não, mas o senhor já conhece, né? Esse daqui é bom, assim, deixa eu passar lá aquele quartinho. Vaidoso. Como é o nome dele? Vaidoso. Vaidoso. Aí, pessoal, isso aqui é a vida do homem do campo. E daqui a pouco a gente vai ver desleitar, né? Vamos ver ali como é que faz para tirar o leite da vaca. Aqui, ó. Esse aqui já é um boi que fica mais bravo. Isso aí é puro, né? É puro. Registrado, veio do Paraná. É. Vendo aí? Eu vi agora, esses boi aí são os bois mais. Mais enjoados, né? Enjoado. É nada. Aí hoje o senhor tem a média de quantas vacas para aqui? 40 pelados. 40. 40 no leite, né? Dá um leite 40. Passa na média de 6 meses ou que depois dela prenha para separar. Para secar. Secar com 7 meses eu boto para secar. 7 meses. Botei 5 meses. Né? Tava um pouco, deve bater, botar a vaca secou. Mas como eu quero ficar na loja do menino, aí a mãe pega e eu boto a vaca. Leoninha, e os bezerros, o senhor vende ou cria tudo? Ah, sim, eu fazia sempre uma criança. Os bezerros mais vai ficando maiorzinho, só vem que tá dando uma lotinha melhor, né? Ah, sim. Sempre os caras querem 4 vezes, não vendo não, não. É porque. Aí eu assim, tem muita gente que vende dois por aqui, não diz que dá, rapaz. Se o cara for fazer a conta para beber o leite, dá mesmo. Mas eu fico claro que é investimento, né? É. Aí se eu for pegar esse dinheiro, eu gasto a toa e aí eu fico todo investimento. Pronto, eu vendi agora, antes da roça, eu vendi, foi 20 bezerros por 31 mil. Aí deu para eu, que eu não faço nada no banco, aí deu para botar a roça, plantar milho, fazer a silagem, fiz só umas coisinhas ainda aí. É. Isso aí então eu vou, quando for lá perto do inverno, de março, eu separo e vou. Se o senhor for vender, só vai vender novinho, né? Os caras querem dar 200 com 300 com 300. Ah, pois não, aí não faz, não dá pra uma feira. É isso aí, pessoal, aqui a gente fazendo uma visita. Aproveita e manda um abraço pra todos aí que assistem os vídeos. Seus parentes é tudo aqui da região. É, aqui é. Aí falou os meus Paulinho, Bruno, né, meus primos. Paulinho, primo do canal, meu amigo. Na região. Tudo da região aqui. Então, tudo aqui, tudo da região. Interessante. Bom, meu amigo. Hoje o senhor, para manter essa propriedade aqui, quantas pessoas que trabalham aqui? Trabalham no caso. Eu mesmo, o meu, o aquele, tem três trabalhos diários, né? Para 6 pessoas. É, fixo mesmo tem 3, né? 3, é fixo mesmo com gado é 3, agora tem 3 pessoas que trabalham assim para socar uma palma, para ajeitar uma cerca, carregar o esterco para as palmas. Tem os diaristas. Tem os diaristas. E aí, como toda propriedade tem diaristas, quanto vale uma ordenha? Se não tivesse uma ordenha, a quantidade de gado dessa aí, se eu tinha que ter só para tirar o leite de 3 para estar aqui. Era verdade, como eu tinha aqui, era 4, era eu e o menino mais 2. E ainda. Acordava 3 horas da manhã? 2 horas. 2 horas da manhã e até 6, 7 horas. Ia 7 horas. Quando era bem chegava 2 da tarde, ia para 7 horas da noite. Que vale, que é como é interessante a gente ter e se adequar. A gente conversando aqui com o seu Zé e a gente conversando sobre dado, né? E hoje é lógico que a gente não tem aquela mesma, principalmente a gente aqui do Nordeste, a gente aqui é do dentro do Nordeste. A gente que é criado na roça. O pessoal do Nordeste hoje está muito avançado mesmo. É o pessoal mais sabe que está o pessoal do Nordeste. Mas a gente da roça aqui, a gente às vezes são mais acomodados, algumas pessoas são acomodadas, alguns. Mas a gente tem como exemplo o senhor, tá aqui, olha. 60 anos, 58 anos, nascido e criado aqui, mas observe o que é que ele fez. O que é que ele fez? Olha o tipo da sala do senhor ordenha, não ficou direto na mão, né? Sempre se adequando, quando tem uma palestra que você está participando. Estou participando, é nada, isso é verdade. Aí, pessoal, conta é interessante. Não, para eu ficar que eu vou aprender o quê? Não, aprende. Você tem que querer aprender, tem que inventar. Não, é verdade, é bem assim mesmo, é bem assim mesmo. Então, pessoal, agora nós estamos falando da ordenha, olha aí. Olha o que é o exemplo aí, olha. Que eu falo, não é porque a gente é aqui do Nordeste, do Sertão, que a gente não ficar pensando que a gente não sabe das coisas, não. O sertanejo já acaba sabendo. Agora tem que botar pra frente, tem que ir aí. É verdade, que é aí. Um exemplo aí. Só exemplo, quando você tirar. Vai comparar com o seu tirar? Não, vai dar uma comparação, não. Isso é uma comparação, não. Agora. Mostra ali a foto. Como é o nome do cavalo? É. Cinema e telefone. Eu quero que o senhor. Eu vou mostrar ali
E depois eu queria que o senhor contasse alguma história de pega de boi. Se o senhor lembra de uma. Cinema e telefone, tá numa roça de palma, viu? É, nessa daí. Ah, foi tá menina, viu? Volta lá em outra volta de lá no ponteiro. Pessoal, agora seu, fé, seu Zé Rolinho vai contar uma história de raquejada. Conta aí, seu Zé, vamos pegar de boa, se eu tô lembradinho ainda. Tem que soldar. Não, é só largar. Aí, no caso, eu não corro mais, mas tem um menino que corre, tem uns carros que estão ali amarrados, tem uns carros de campo ainda. Sempre eu participei, né? Assistindo. Assistindo. Pra mim, agora que já vem do Bibelso. No caso, no final meu pai foi vaqueiro, eu passei a ser vaqueiro e agora tem um filho que é vaqueiro também. E as carreiras de boi, aí pra gente ir pra queijada. Vem das raízes, né? Da raiz, né? Da raiz, ó. Da cesta de galo já vem da raiz, que eles correm no galo. Eu não sou vaqueiro não, mas eu tenho carro também. Tem galo, né? Vai dar água aqui, certo? Gosto demais de cavalo. É, e a gente aqui do sertão, mesmo pra mim, o dificilmente nem eu fui jovem, tudo mais meu divento era raquejado. Foi boi de mato, boi de campo. Agora é muita coragem. Ah, eu, o povo diz assim mesmo, mas tudo é o costume estranho, né? Um carro manso, você sabe, segurando nele, fazendo, faz tudo. Agora, quando é um carro bravo, nunca fui de amassar cavalo, nunca não. Só com carro manso. Carro manso, sim. E cavalo bom, eu digo, é difícil. Porque eu não sei de muitos. O bom mesmo foi o primeiro que comprou para final, meu pai deu um moleque, ele só que dava certo. O moleque pisava certo. Aí, pra cá, quando morreu, fiquei de pé. Vim montar nesses dois aí que estavam, não é porque estava falando, não. Um foi junto com o João Manézinho no cinema. Esse era um verão pesado, danado. Aí ele disse, ali lá tem um capizinho para soltar um carro lá no sol, que vai morrer com um carro lá. Aí eu disse, leco, vou andar para lá. Aí ele trouxe, o carro deixou aí. Aí ficou. Aí depois, quando ele viu o carro, ele daí, nisso disse, eu disse, eu teve um torneio aqui na fazenda ali, que é de Vicente. Tem um torneio de galo lá, um torneio de galo. Aí eu fui já nesse carro. Até então ele não era acostumado a correr de novo. Não, já era carro. Já era moça de João Manézinho, que é do irmão Raquel, que é o nosso sertão aqui. Que é uma rua da ditada de Jael, no caso. É uma rua da de Jael. No assim, no meu tempo, foi do irmão Raquel, que eu já vi, que é o João Manézinho. Que é mais recorrente no tempo. Aí, esse cara deixou aqui, aí eu fui com esse torneio lá. Deu certo, eu ganhei o torneio. Aí eu fui lá para uma festa, aí ele foi e falou, quer comer esse carro? Nesse tempo, o carro não tinha os preços de hoje que tinha. Aí ele disse, arrumou dois garrotas, fica o carro, deixei, já tá feito o negócio. Você deu dois garrotas? Pô, aí deu um garrota, eu ganhei no torneio. Aí no torneio, já ganhei, já fica mais fácil. Aí foi, aí paguei esse carro. E esse outro carro do telefone, é os amigos aí que eu meus, os amigos. Não são família não, mas igual o que eu tenho. Esse menino meu, Roberto, sabe, tava começando a correr. Aí eu me agradeço esse carro lá, onde não há queijada. Aí eu botei um dinheiro nesse carro, aí botei um dinheiro. Disse, não vende não, carro. Eu tava nesse mesmo brincando no cinema, e o menino tava no pé. Aí eu tinha gostado do carrinho, aí botei um dinheiro, disse, não vende não. Aí eu vim pra casa, no caso, na chave na mão, eu vim tirar o leite, era mais quente, disse, recolhe o carro atrás, e eu adiantava pra entrar o leite. Aí quando ele chega aqui, eu chego com dois cavalos. Eu digo, os meninos resolveram vender o carro. Não, isso não é vídeo não, o carro é pro senhor. O chefe fica até um susto. Não, não pode. Aí o menino pequeno, aí eu fiquei meio assim, né? Aí eu fui lá e disse, não, o carro é seu pro menino, que é muito topado. Aí eles me deram o carro de bombejado, aí foi de bombejado. Mas telefone do senhor até então não conhecia se ele era bom de mata ainda. Não, assim, conhecia por amor, por as pernas dele, porque eles também eram vaqueiros. Ah, eles são vaqueiros bom também. Aí já conheci pela perna dele que era bom vaqueiro. Os meninos eram vaqueiros e o carro fazia um CD feito. Aí eles aí foi ganho de bombejado, eles me deram. Aí ficou também, chegou aí até quando todos dois morreram aqui mesmo. Aí que eu estou dizendo, mudei muito carro, agora igual que esse primeiro que eu conheci de dois. Esses dois aí. Mas é uma coisa que eu já fiz, que eu não faço mais hoje, eu criava passarinho. Passarinho. Tem gente. Não, vai sair do meu molico, como que eu vou limitar? Não crio mais passarinho, não adoto mais porque o bichinho preso ali. Mas eu era menino na época, entendeu? Ali era diversão. E aí eu criava passarinho e pegava bigodinho. Então nessa época não era proibido, né? Não era proibido a gente pegar. E assim, aí a gente dizia, dois bigodinhos bons não tinha em duas casas vizinhas. Tinha uma que era para achar, a outra era distante. A mesma coisa é o cavalo, né? É verdade, isso aí. É... Não tem em duas casas vizinhas, para achar a parede é difícil. Bom, isso é verdade. Um cara, essa mesma conversa que você está falando aqui, um cara foi falando aí, viu, rapaz? Rapaz, eu vou dizer, você que tem. É difícil, mas tem. Eu tenho dois, como não foi só aí. E é... Não pergunta eu não, pergunta o vizinho, quem aplicou nele. E como dois, que é o telão cinema, e como não foi só. E é todos dois da bom. Que era do jeito assim, que eu tinha muitos amigos que eram lá que eu tinha. Era o Galizão, que o Padre Joé.
fazer ali, um menino Padaíso, uma nossa turma, e muito não estava nele. Aí os caras não, telefone é melhor que o cinema, os não, aqui cinema é melhor. Um ficava, sempre um ficava na altura. É, um dia achava que o outro era melhor. E o outro dia, não, melhor o telefone, o outro não, o cinema é melhor. Aí tô dizendo, que aí no prova que os dois eram bom. E na época era meu nome, agora que era dois carros testados aí, o cara pegava o boi bravo desse. É difícil, mas tem. Isso aí vem com uma coisa puxa outra, né? Isso aí foi uma coisa que o cara, quando eu criava passarinho, eu dizia isso, não tem dois passarinhos numa casa só. E essa coisa apareceu com o senhor, né? Apareceu, apareceu, foi verdade. Eu tinha um carro, desse carro, que disse que não vinha de carro, mas que é difícil. É difícil, isso é verdade. Aí, pessoal, a gente tem uma conversa aqui, descontraída, com o seu Zé Rolinha. Manda um agradecimento aqui, ó, Vapinha, que é isso. Zé Rolinha é um dos das pessoas que assiste todos os nossos vídeos. E você também. Você também que assiste nossos vídeos. E que quer que a gente vá fazer uma visita a você, entre em contato com a gente que a gente toma aí na sua propriedade. Passa igual o seu Zé Rolinha aí. É? Sempre assistindo nossos vídeos. E hoje estamos aqui fazendo um vídeo com ele. E foi pegar uma alguinha ali gelada pra nós tomar. Aí, ó, como é que é do Flamengo, campeãozão, ué. É, campeão. Quem tá tendo mais tempo nesses últimos 4, 5 anos é o Flamengo. Vai, uma alguinha. Minha boa danada. Alguinha do Rio São Francisco, né? Verdade. Uma riqueza esse rio aí, ô riqueza. Bela rio. Chega. E a sala de espera, tá vendo? Já costuma tirar sempre de vida. Ah, tá com a boa danada. Qual é a diferença da raça mestiça pura, né? A holandesa lá. Ali tá o furão lá, girando. Ali deve ser um meio sangue por aí. Não, é 3/4. É 3/4, né? É 3/4. Ah. Ali foi do seu Paulo Alves, foi? Foi. É um gado bom danado, aquele gado dele lá. Interessante, meu nome também é Paulo Alves. Yeah. É. Quando eu cheguei lá, que ele falou que o seu Paulo Alves são parentes, tá ok? Paulo Alves, velho. Olha a resenha dele com o Bruno, viu? Ei, daqui a pouco ele vai mostrar os cavalos de corrida do seu. Esse é o Zé Rolinho. Não corre mais, mas ainda anda montado, né, seu Zé Rolinho? Aí ele disse que aí é o segurança do seu. Do Zé Rolinho ali, é o genro dele, mas ele disse que é o segurança dele. Segurança também. É, isso é meu segurança. Aí, pessoal, o banheiro tá encostando aí pra frente. Eu mandei, ele deixa, tira de 4, deixa 4 esperando, né? Ali, ó, filho do seu Zé Rolinho, vaqueiro de um lado, filho dele do outro, patrão também ali, tá? Por que você abafou o pé ali, Roberto? É pior, pô. É, Roberto, tá na luta, né, Roberto? Rapaz, é. Vamos lutar aqui no dia a dia, né? É isso aí, isso aí.
Isso é importante. As contas baixas, né? Com certeza. Você usa aí a oficina, assim, né, Roberto? É, sendo a gente mesmo para aqui de teste, né? A gente vem para poder. Ah, certo. Você faz aquele o teste da raquete sempre, né? Toda vez, todas as quintas tem que fazer. Sei. Acho que o nome tá aí é para você limpar. Para colocar, né? Isso, para limpar. Aí é o predico que o pessoal diz, né? É, aqui é. Não fala com o rei, que é a tampada de outro. Aí. Daí se vai. Muda só o nome, né, galera? Pra ver também. O pessoal tem um. Tem aquela raquetezinha que você tá xeringada assim. Sim, sim, sim. Pessoal, aqui, agora a gente tá dando uma olhada aqui na tropa do seu Zé Rolinha aí. Aí. Tem um problemazinho no olho, não foi, seu Zé Rolinha? Mas espera aí, esse olho aí, ele enxerga com ele ainda não, né? Mas aí foi de nascença, não? Não, foi correndo bom demais, por sua, né? Na verdade, o rei ajeitou, mas ele fica mesmo, aí. Aí é cavalo de campo, que nem o pessoal diz, né? Correr no mato, o senhor não corre mais, mas... Não, o rapaz aqui é chinês, e o outro rapaz é... Aqui, que é dono disso aqui. Isso aqui foi papel de cura da folha, agora. Isso aí tem jeito de caba bom aí. Aí pegou o cheiramento na perna, aí o retalho pediu para passar 90 dias sem moto, nem nascendo para passar. E pegou o cheiramento dessa perna aqui. Opa. Aí tem 90 dias parado. E nervo de cavalo? Carne de cavalo é caroço. Agora está em atividade correta com os diferentes aqui. Sei. Está com pelas bonitas. Agora, domingo, agora um rapaz, o dono daquele mesmo, ele pegou a água valendo 500 mesmo. E o boi salgadinho, já viu a história dele? Já, tá tudo passado. Rapaz, o boi salgadinho, os meninos ali. Começando agora. Cuequinha e o outro vaqueiro foi para pegar o salgadinho lá, mas não se deram bem não, não foi? Foi. Esse aqui é o calor, tá começando agora no serviço, mas tá prometendo bom lá. É jeitoso? Tá bom, jeitoso, bom de tamanho, né? É. Tá lá, pronto, seu Zé Rolinho, é isso aí. Aí aqui tá lá, vai ter os carros mais divertidos. Pronto. Porque só trabalhar não vai não, né? Tem que trabalhar e tem que fazer o que gosta. Ele vive de uma coisa e outro negócio. Com certeza. O povo gosta de ir pro rio, gosta de ir pra praia. E o galo não gosta, gosta de ir pra raquejada. Aí não corro mais também, corre pra mim, aí mais vem. Ah, certo. Se eu tenho a tropa de vaqueiro já certo, né? Tem, tem. Tem o meu menino, rapaz. Aí, pessoal, tá vendo? Quem sabe a gente não faz uma tropa aí pra ir lá no boi salgadinho. Tem coragem? É verdade. Ali é o sonho de todo vaqueiro hoje, pegar o boi salgadinho, né? É isso mesmo. Bom, seu Zé Rolinha, muito obrigado pela atenção do senhor. A gente deseja de coração que o senhor seja muito feliz sempre. E se quer ver coisa, se eu passar um dia aqui e dizer, seu Zé Rolinha, tem um cuscuzinho com leite aí pra vocês. Aí tem muito, tem muito. Aí é que é bom, aí é tudo aí esse borrego é tudo gado de festa aí comigo. É, né, aqui, ó. É tudo gado de festa aí. Tá vendo aí a premiação que foi ganhada com os carralos aqui. Nos carralos aqui, pessoal, olha. Tá vendo? E eu já me convidei pra vir comer um cuscuz com leite. E o carneirinho também, né? Aí agora tá. Aí você tá. Aí é que você deixou agora eu com vontade de viver. Só marcar o dia. Pronto, seu Zé Rolinha. Muito bem, seu Zé Rolinha, mais uma vez eu digo muito obrigado. Obrigado a todos vocês que assistem nossos vídeos, que chegaram até aqui. E a gente sempre diz, não deixe de se inscrever, não deixe de dar um like. E ajuda no crescimento. E você também, que tem uma propriedade. Convido pra gente aí fazer um videozinho, bater um papo, passar uma tarde. Como a gente passou aqui, ó. A gente passou a tarde, passamos uma tarde aqui na casa do seu Zé Rolinha aqui, ó. Mostrando o gato dele, conversando, mostrando os cavalos, falando do esporte, que é um esporte, é bom, vaquejada. Ok? Até o próximo. E fiquem todos com Deus. Amém, a nós todos. Aê.